Para você que acompanha o blog do Dilmar Alves, o repórter do Agreste, olha, eu estou aqui no município de Paranatama, que está completando 60 anos de muita história, recebendo uma das maiores cantoras do Norte e Nordeste do Brasil, Priscila Senna, que tem arrastado multidões e emocionado os corações. Seja bem-vinda a Paranatama. Obrigada, que honra estar hoje aqui, aniversário de 60 anos. Graças a Deus que deu certo, esse mês foi um mês meio difícil, fiquei meio dodóia, tive que cancelar alguns shows, mas hoje estou aqui no aniversário da cidade, só tenho que agradecer o carinho de todo mundo que compareceu aqui hoje, nas minhas redes sociais, estava todo mundo falando, vou estar lá para lhe ver e tal, eu estou feliz demais, só tenho que agradecer a todo mundo pelo carinho. Como é que está a agenda de shows para os próximos? Já voltamos já estamos, hoje tem show, amanhã tem show, mês que vem já tá, a agenda já está cheia, graças a Deus, e trabalhando muito. Acabei de lançar um clipe de uma música minha chamada Flores que Plantei, uma música que foi muito estourada aqui no nosso estado de Pernambuco. E eu regravei essa canção, o clipe ficou lindo, eu gravei lá no Marco Zero, no Carnaval, então ficou registrado a noite maravilhosa com esse clipe, que tá recente. Eu lancei ele ontem e já tava em alta lá no Instagram, no YouTube, agradecer a todo mundo e continue assistindo. Tá, e tem várias novidades aí, como esse clipe, essa música. E hoje vai ter o bar da Priscila Senna aqui no palco também. Vai ter muita coisa boa. Qual é o sucesso que não pode faltar, que a galera pede e a Priscila faz? Aff, tem várias músicas que não pode faltar. Mas uma que o pessoal ama é Alvejante. Alvejante é essa música que eu vou cantar pro resto da minha vida. É que nem Novo Namorado também. Essas duas músicas vai ser pro resto da vida cantando. Então, Priscila, seja bem-vinda a Paranatama, em nome do prefeito Valmir do Leite. Seja bem-vinda, que Deus te abençoe, te dê saúde, sucesso. E você volte mais vezes para Paranatama, essa cidade, esse município tão importante. Demais, gente. Muito obrigada pelo carinho. Que Deus abençoe a todos nós. Sejam sempre bem-vindos aqui ao meu camarim, tá? Obrigada pelo carinho de todos.